Hoje nós estamos com o candidato deputado Serafim Venzon, ele que vai falar de suas propostas neste programa de entrevistas sobre as eleições de 2014 pelo VIP Social. Deputado, tudo bem? Tudo bem, meus cumprimentos a todos os seus telespectadores. O senhor tem um minuto, então, para fazer a sua apresentação pessoal. Então, eu sou o Serafim Venzon, nasci em Botuverá, perto de Brusque. Sou de formação médico, já fui vereador, vice-prefeito em Brusque, deputado federal em 94, 98 e 2002, e depois em 2006 e 2010 me reelegi deputado estadual. Essa aqui é a sexta eleição que eu participo como deputado. Todas as outras vezes deram certo, seguramente, se eu contar com o seu apoio, vai dar certo também. Perfeito. Deputado, a primeira pergunta que a gente faz para todos os candidatos é por que deseja disputar essa eleição? No teu caso, por que tentar novamente uma disputa? Olha, cada vez que a gente é político já há mais de 25 anos, como deputado 20 anos, e a gente vai conhecendo as realidades, conhecendo as pessoas, e cada vez que a gente conhece a pessoa e as suas dificuldades, acabamos criando vínculos e comprometimentos. Então, tem muitas coisas que nós podemos mudar, que podemos melhorar. Já fizemos muitas coisas, mas há muito a se fazer. Por exemplo, um programa que, quando fui secretário de Estado, eu criei para Santa Catarina inteiro, o Plano Estadual da Regularização Fundiária. Aqui no Vale do Rio Tijucas, tem mais de 3, 4 mil famílias que são os donos do terreno, da sua casa, mas não têm a escritura. Como não tem a escritura do terreno da casa, acaba não conseguindo usar para buscar algum financiamento para melhorar a casa. Na hora que compra ou que vende, também o valor acaba sendo menor porque é um contrato. E até num caso de inventário, quando mora alguém da família, fica difícil de fazer o processo de herança. E um outro projeto grande, que na minha opinião tem um valor muito grande, é referente à formação das pessoas. O maior capital que uma pessoa tem é aquilo que ela sabe fazer, é a sua qualificação. Seja o médico, o dentista, o engenheiro, o professor, a enfermeira, o bioquímico, e assim vai, centenas de profissões. O grande capital de cada um é aquilo que sabe fazer, mas infelizmente o governo ainda não encontrou a forma para dar a chance a tanta gente poder fazer a sua faculdade. Eu criei, já está em tramitação, duvido que alguém vote contra, o projeto Faculdade Pós-Paga. Ou seja, você faz a faculdade, aquela que você quer, aquela que você acha que é o teu sonho, né? E depois de formado, 3 ou 4 anos depois de formado, você vai lá e mês a mês paga a faculdade no valor do momento que você está pagando. A unidade de referência universitária vai ser um grande instrumento para realizar o sonho de, no mínimo, 80% dos jovens hoje não conseguem fazer a faculdade que querem ou não conseguem pagar, não fazem a faculdade porque não conseguem pagar. Dessa maneira, eles podem realizar o seu sonho. Perfeito, deputado. Em 2014, quais são as suas reais chances de se eleger? Olha, as chances, é claro que nós vamos ter que, vai depender então das pessoas nos votarem. Mas analisando as razões de como nos votaram em 94, 98, 2002, 2004, 2006 e 2010, a expectativa... Essa eleição, nós temos uma grande expectativa. É muito provável, mas naturalmente que é o meu desejo de me reeleger, mas vai depender da sua aprovação, da aprovação do nosso telespectador, de acreditar no projeto da gente e não só acreditar, mas depois nos ajudar a realizar, nos cobrar a persistência da gente. E a insistência daquele que acreditou na gente vai ser uma forma de, digamos, de realizar aquilo que propomos.
Eu acredito em você e tenho a certeza que juntos podemos transformar Santa Catarina num estado melhor. Deputado, o Vale do Rio Tijucas hoje tem muitos candidatos que vêm nesse momento em busca do voto. Na sua opinião, qual é a representatividade do senhor para a região? Olha, na verdade eu sou deputado daqui, né? Porque a regional de Brusque, que compreende Tijucas, Canelinha, São João, Nova Trento, Major, todas essas pertencem à chamada regional de Brusque. Então eu estou praticamente todos os dias, se não estou fazendo alguma visita num desses municípios, pelo menos estou passando, vendo a realidade. Eu sou o deputado daqui, o deputado próximo, o deputado presente. E tanto é que em todas essas cidades, em Tijucas, em Canelinha, em Nova Trento, em São João, em Botuverá, em Brusque, na Guabiruba, que são os 8 municípios da regional, em todos os municípios eu tenho lá uma marca da minha participação como deputado, dando a minha contribuição. Por isso que também acredito que o normal das pessoas é ser grato, é reconhecer, né, o trabalho, e eu acredito que as pessoas que veem o nosso esforço e veem o nosso resultado, agora também vão reconhecer, e por isso tenho muita esperança de um bom resultado. Como é que o senhor avalia a região e quais as necessidades dessa região? Olha, tem muitas, né? O Vale do Rio Tijucas é a região que é agora muito visitada por conta da Santa Paulina e Nova Trento. Então, tem um trânsito muito grande, e até a SC-411 se transformou numa das rodovias mais violentas de Santa Catarina, porque ela está assim desde quando foi feita, há 40 anos atrás, e estamos querendo fazer um processo de revitalização, que agora já está aprovado, mas como usa recursos do Banco Mundial, eles exigem uma série de coisas. E, no caso, quando era para ter sido feita já essa revitalização, mas não aconteceu, porque houve um equívoco, um erro no processo de licitação. O Banco Mundial exigiu uma nova licitação e com isso então acabou atrasando, entrou no período eleitoral, mas seguramente será feito em breve, em 2015 vai estar revitalizada toda essa rodovia. Mas além da rodovia, nós precisamos melhorar a questão da saúde nossa aqui, que é um problema de Santa Catarina inteiro. Nós temos que ter um atendimento regional para resolver por aqui as coisas daqui, principalmente as coisas os processos mais simples. Infelizmente, vai a Florianópolis procedimentos pequenos, cirurgias pequenas que poderiam ser feitas aqui nos hospitais e não são. Não são por quê? Por erro de gestão do SUS. Então, existem médicos qualificados para isso, o hospital está capacitado tecnicamente para fazer, mas não acontece por um equívoco de gestão do SUS. Então, nessa área da saúde, precisa melhorar muito. Na questão da segurança, né, na questão do apoio aos investimentos dos nossos empreendedores, quer dizer, com a BR-101 duplicada, o Vale do Rio Tijucas todo virou um grande parque fabril, e só que tem que haver o apoio do governo para facilitar, e o apoio para que aquelas empresas que já existem serem ampliadas. Perfeito. Quais os projetos que estariam dentro da sua visão estratégica para a região? Olha, são vários, né? Digamos, primeiro, na área da educação, nós podemos destacar que, se nós conseguirmos aprovar esse projeto da faculdade pós-paga, vai ser uma grande alavanca para dar chance a esses jovens fazerem a sua faculdade. Nós precisamos dar apoio aos empreendedores para novos empreendimentos e também ampliarem o negócio que já existe. Melhorar a questão da rodovia, a questão da segurança com o policiamento na rodovia, que já tá inclusive previsto onde vai ser construído o posto policial. Podemos melhorar e muito a questão da saúde, criando aqui um hospital regional
para resolver por aqui as questões regionais, principalmente as coisas mais simples. E qual é a área que mais precisa de atenção? Olha, eu acredito assim que isso vale para o Brasil inteiro, né? Digamos, a área da saúde, ela está ruim no Brasil inteiro porque o município investe, em princípio, 15% de tudo que ele arrecada. O Estado gasta 12% também do seu orçamento. E a União está gastando apenas 4,3%, 4,5% da sua arrecadação. Então, o menor percentual é do governo federal. E o nosso projeto é exigir que o governo federal gaste pelo menos 10% da sua arrecadação. Isso vai significa mais do que dobrar o volume de recursos que serão investidos na área da saúde. A outra ação grande é a questão da educação, né? Que a educação está, se a gente comparar o Brasil com outros 80 países que também são emergentes, assim, que são meio parecidos com o Brasil, como África do Sul, como China, como Índia, nós estamos em 80º lugar, ou seja, nós estamos em último. O Brasil investe mal e pouco na saúde, investe mal e pouco na educação. Perfeito. Então, para a gente encerrar, o senhor tem 1 minuto e meio para fazer as suas considerações finais. Então, eu queria primeiramente agradecer a você, Júnior, agradecer a todos os telespectadores que nos acompanham nesse seu programa, pedir o seu apoio, o voto para domingo agora, dia 5 de outubro. Como disse, eu já fui deputado federal, deputado estadual, aprendi muito, conheci muito a realidade, criei comprometimentos, vejo que Santa Catarina, que o Brasil pode ficar melhor, mas precisamos ter a participação de você como eleitor e nós como político, ter mais proximidade para nós juntos resolvermos tantas situações que temos ali, que achamos em outras épocas, podíamos achar difíceis, mas temos que enfrentar, seja na saúde, seja na segurança, seja na educação, seja nos investimentos dos empreendedores, quer dizer, tudo isso nós podemos fazer. Mas o governo que tem que também acreditar e fazer parcerias com a sociedade para encontrar a solução.